I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Que galinha gritou, a graia vai atrás, ó. Lá na ponta do coxo, pessoal, ó. Olha lá, nega, que ovo na época da quaresma é igual ouro, viu? Debaixo dessas moitas, lá na pontinha. Olha pro chão. Olha o tamanho desse gavião. Ó. Tô falando com vocês nos vídeos que os bichos tá... Tá dando congestionamento aqui pra pegar galinha, angolinha. E esse é grande, hein? Bruto. É o famoso gavião real, pessoal. É? Você não vaza pra lá, não, viu? Cadê a mistura, nega? Ai, ai. Então vem então pra nós falar oi com o pessoal aqui, pra nós começar o vídeo. É, tá de bota, viu, pessoal?
Quanto a nega chega, pessoal? Pessoal, como é que tá o clima aí, ó? Graças a Deus, bem puxado pra chuva. Hoje eu creio que vai chover muito, porque tá um tempo assim abafado, né? Tá bem abafado, bem quente. E olha as nuvens, que situação que tá. Que nuvens escuras, gente. Que vai cair água, não tem erro não. Tomara, viu? Tomara que chova mesmo, porque chuva é sempre muito bem-vindo, né? Chegou a Graia pra nós começar o vídeo. Graia sem ovo. Graia, tio. Pensa numa mulher boa pra achar nem de galinha essa aqui, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês? Tudo na santa paz de Deus? Esperamos de coração que sim, viu? Camilinha novamente pra escola. Mais um vídeo aqui de rotina da manhã aqui da roça. E pra vocês ficarem ligadinhos em todos os detalhes, não perder nenhum lance, tamo aqui. Tamo aqui, eu e a nega e eu e vocês, pra mostrar mais uma rotina aqui. Vocês falaram, ó, grava tudo, não deixa a gente perder nenhum lance aí não, né, nega? Nenhum capítulo, né? Nenhum capítulo. Nossa rotina. Exatamente, então tamo aqui pra gravar pra vocês, viu? Hoje, vamos fazer o quê? Eu acho que é roçar, né? Tentar conquistar o mundo. Também. Eu tô querendo é água e café primeiro, né? Também tô. Uma bambeza. Minha boca seca. Boca seca. Vamos ali beber água primeiro pra nós começar o serviço, pessoal. Viu? É, nego. Os gavião tá mostrando isso aqui. Passou um gavião real. É. Passou um gavião real. Os gavião tá dando congestionamento aqui, né? Tanto pintinho e angolinha que tem, graças a Deus. Amém. E eles querem pegar. E frango menor, né? No vídeo passado. Uhum, pode... Porque os frangos menores também, eles pegam, né? Pega, não, aqui que eu vi um real pra... É, franguinho, ó. O tamanho desse aqui, ó, é e fichinha. Forte também, eles pegam. Frango no tamanho desse pescoço peleco aí, eles pegam. Esse frango aqui já tá frango de moio, ó. Eles dá conta de levantar. Garnizézinho desse tamanho também, eles pegam. Isso, porque tem... A garnizézinha, tem uma garnizézinha ali que tá sem o rabo, né? Nós, tabuzinho, foi ele que arrancou. Um garnizézinho, dois frangos nossos que macho. É. Tá sem rabo, pessoal. Sem mesmo. Mas não é porque é suri, não. É porque nós tá achando que é ou raposa... Ou os próprios gavião que tentou pegar, né, Neide? Se fosse raposa, eu tinha pegado. Raposa é bem mais... Não deixa dar segunda chance, né? Não deixa sobreviver, não. E nós tá aqui pelejando. É galinha botando, é galo cantando, ganso. Aí. Aqui primeiro, pessoal, a gente trata das galinhas, aí depois os canarinhos, os passo preto vem, come, já veio, aí as galinhas voltam pra rebaiba de novo. Quem não gostar de barulho igual a minha mãe, nego, só possui ganso, né? Ganso, peru, marreco. Mas queria dar um casal ela ali. O pai tá doidinho pra pegar um casal, mas a mãe não aguenta muito nem galo cantando, né, nego? Levar pra lá, vai estilingar a cabeça dele. Vai lá então, tomar nosso cafezinho e beber água. A dona Mel tá aí. Né, Peto? Falou aí, pessoal. Hã? Comedeira de ovo. É o galo que bota. Aí, hã? Franga branca, né? Tem uma aí branquinha, você já viu ela? É, aham. Nossa, foi igual. Faz umas três brancas. Bonitinha, né? Branca, branca, branca. Olha o meu carijozão ali, pessoal. Ó. Bonito demais, viu? Vamos lá. Obrigado, né, Nico? Abrir a porta pra vocês. Abre a porta, Mariquinha. Eu não abro, não. Você tem essa bobeira, vai curar sua canseira. Que isso? Bem longe do meu portão. Nossa, já tá quase chovendo. Tomara, nega preta. Vocês vão ver correndo? Não, vamos lá ver? Todo mundo erra, tempestade correndo. Essa é a chuva de ontem, né? Essa é. Ah, todo dia 10, 12, 60, 60. 65. Vai lá, hoje eu sei que vai mostrar pro pessoal. Deu
20 milímetros. 20 certinho? Mostra o pessoal aqui então. Não, era pra você pegar o porvinho. É. Aqui, ó. 20 milímetros. 20 certinho? Certinho. Pode usar ele aí. Aí no vídeo de manhã nós vemos o que ele. Vai encher. O que ele rendeu. Aí, ó. Apolo, vem cá falar com o pessoal, vem. Tem um ninho de galinha por ali, ó. Ah, aqui sim? A galinha grita todo dia. Olha como é que tá em volta do paiol ali, gente, ó. Ali já teve cascavel, jiboia. Olha lá, Paulo. Tá bom? Falou com o pessoal aqui, ó. Você veio foi de mim? Você achou que é a família? Achou? Eu não sou família, não. Ó. Falou com o pessoal. Fala. Pode ficar aí no morde, não. Falou, oi. Camilo, você foi antes de ontem, falou, aposto, não quis tirar nem borrachinha, né? Ficou bem amarrado. Borrachinha que arrumou nele. Ah, da trans? É, da trans. Olha como é que tá bonito, que cor mais bonita dele, né, gente? Vou te falar um negócio. Fazenda aqui fez bem até pra ele, que mudou até de cor, né, nego? Ficou. E ficou mais baia ainda? Vai morder não, viu? Aí, pode carinhar ele. Vai na mamãe? Carinha? Mamãe é Camilo. Não vai me morder. Não morde, não, só. Não, tá mordido de um cavalo, né? E esse capim tá sadia, pô, bom? Gostoso, aliás, né? Tô tanto, né? Então vai lá, dona Neiva. Bora. E as rosas do deserto? Soltou mais broto? Soltou broto, graças a Deus. Hoje você tá comentando, olha o tanto de broto que minhas rosas saiu. Tá faltando pôr uma terrinha nela. Colocar mais, né? Sobrou um tempo formar nela. É. Mas tá bonito, ó. Nós já torna aí, pessoal. Que? Tava cantando tão bonito, comecei a gravar ele e calou. Pessoal, a serra lá, como é que tá branquinho de chuva, ó. Olha lá. Ele é chuva, tá vendo? Tomara que ela venha, viu? Estamos precisando, pessoal. Nega, nossa tarefa agora, eu brinquei com você aquela hora, nós vamos continuar a limpeza ali em volta das casinhas, aqui da porta, né? Porque a fazenda aqui, pessoal, tem um histórico muito grande de cobra, pra quem tá chegando agora. É, a gente já achou no intervalo de 2 meses e meio, 17 cobras aqui na fazenda, tá? É, a nega um dia lavando roupa, uma subiu dentro do buraco do tanque, passou em cima da mão dela, uma jararaca, né, nega? Foi. Eu já achei cobra dentro da casinha de leite lá, uma jararaca também. Cascavel no paiol, jiboia comendo pintinho, né, nega? Foi. Então, tem muito bicho aqui peçonhento. Então, a gente tá fazendo limpeza, intercalando com o serviço aqui da fazenda, né, nego? Porque não só, né? A gente tem que vários, né? Faz uma coisa, faz fazer outra. Fazer outra. E, de acordo com o que nós for fazendo, nós vamos mostrando pra vocês aí. Faz um detalhe, faz outro. Olha lá onde tá a galinha gritando pro lado da grota. Ó. Nossa, tinha que ir lá, dessa é outra. Essa já tem muito dia. Pera aí, pessoal, vamos ver aqui. Vamos lá ver. Tá vendo que aí já tem curiosidade. Houve época de quaresma, pessoal. Não pode perder não, lança. É uma guerra pra ver quem chega lá primeiro antes da mel. Acho que não pode ter nada, tem que ir atrás. A frente. Pra quem é seguidor mais antigo aí, aquelas galinhas que gritavam aqui, sumiram todas. Olha os franguinhos.
Vamos passar aqui no limpo. Pensar que há 2 meses atrás isso aqui tava seco. Ó. Tava seco, pessoal. Vocês lembram quando tinha um pocinho ali que a mel nadava nele? Tinha cortado. Olha a quantidade de água agora. Oh, Deus, como é tão maravilhoso assim, viu? Bora. Nem viu elas, não? Ó, pão do bando. Quer pra cá? Quer tal? Quer segurar o pessoal aqui? Eu vou lá. Uhum. Que cor que é as galinhas? Vermelho. Só um que estava aqui. Tem um franguinho aí. Mas tinha duas gritando. A pó doido. Capim tá alto. E não é de hoje que ela tá gritando aqui. É a manga dos bezerros, galera. Pô, você lerra. Ó, o capim tá muito alto, você vê. Acha não. Vai lá, gente. Ah, você achou? Nada. Fique de olho nas galinhas pra nós, viu? Não? Por que não? Ah, não é possível. Você não vai ajudar as galinhas? Por quê? Você não gosta de ganhar ração todo dia? Hein? Gosta? Não? Então amanhã eu não vou te dar ração, viu? Luxento. Olha que passou a cabeça. É. Porque ela não tem goiaba mesmo. Aquela é luxenta. Cadê, né, que você achou? Tá no recomeço. Que hora que você desmama com o bezerro não quer parar de mamar, aí coloca, sabe, pessoal? É, por aqui é, né, nego? Mas meio capim desse. Olha, tampando ela. Serena.
sem o recomeço. Fique de olho na galinha pra nós. Os apolos que não vai ajudar. Você ajuda? O apolo vai colaborar não. Ajuda? Te dou ração. Hã? Ração, tá até rachão de gordo. É, ração pra aquilo. Ah. Tá igual romã. Vamos lá. Bora lá, preto. Aqui, ó. Não, mas já limpou, nego. Não. Chove, não. Chovendo. Falou, Apolo. Mal colega. Aí, apareceu o iojo. A angola só com a angolinha. E ela tá veaca, tá sempre aqui pro lado do barracão. Chover não morre de jeito nenhum, né, Moisés? Oh,
Vai lá mostrar nossa roça. Mostrar o quê? Mostrar a roça. Ah, quer ver? Não, ela tá choca. Pior que quem tá aqui, ó. Filha do Ninho? Não, não vamos chegar lá não. Ela tem ovo, não? Não. Aquela ali é a pavoa. Deixa eu passar de baixo, deixa pra vocês verem ali, ó. A pavoa. Oi, Teta. Oi, mamãe. E aquela é o
O pavão azul, acho. Ah, sei lá o que é. Não tem muito desse pavão, não. Ó. Os pintinhos ainda passam e saem aqui, olha o que eles querem, ó. Ó. Angola branca dali, ó, já passou. Deu pavão, a... Como é que chama? Faz ovo, prateada. Olha o rabo dela, que lindo! Que lindo, meu bem! Ah, tá escutando. Ó. Tem um gavião ali, lá. Lá naquela árvore, lá. Tá vendo? Ah, um urubu. Tem uns frangos ali no terreiro. Ó, tô comendo até agora. Daniel joga o milho, né? E essa querelazinha aí. Eles ficam aí o tempo todo. Comendo e apreciando a sombra. Aqui tá o galo. Bonito pra caramba, né? Vermelhinho. Breve, né? Já vai estar pintando essas casinhas aí, ó. Ó, tá pintando as tudo. O que é que foi? Ó, deu aqui espreguiçando. Lá, o gato ganha as tatas lá. Tá lá embaixo. Só essas galinhas aqui que tá comendo. O Neto roçando. Ainda já roçou de tudo. Na hora que roça assim, as galinhas que acha bom. E o tempo esquentou de novo. A chuva em vinha, hein? Apareceu nada aí. Tinha um ninho de galinha ali mais cedo, a galinha gritou ali, ó. Ali não tem rumo ali. Mas não achei nada, fui lá. Que lindo, hein, pavão? Mostra o seu pessoal direito. Vem cá. Tem troca de pena, né, gente? Toda época desse ano tinha troca de pena. Um franguinho ali, um pintinho, ele entrou pra cá pintinho, agora eu não tem que tirar ele dali, que ele me deu conta de sair. Mas aqui tá aberto, esse cantinho aí tá aberto. Se ele quiser sair, ele sai. Aqui tá aberto. Ele saiu que tá lerdeza mesmo. Ó, os angola brava. Tem outra angola lá pra cima, lá. Braba também, ó. Essa braba pra ali, ó. Tem uns angolas numa farra ali brincando. Quer ver ela passar aqui de novo? Ó, ó. Quer ver ela apontar ali de novo? Quer ver? Quietou. Aí é, ó. Vê só o mato levantar ali. Elas tão brigando. Cercar elas de baixo aqui agora. Aqui já tá roçado, ó. Aí vocês veem tanto que tá ficando bom, ó. Tá. Canota vista. Ó. Tá roçando lá perto da casa. Aqui já roçou.
Chega lá perto, pessoal, vê lá. Nossa, tá botando. 3, 6, 8. Pode limpar. É. Mistura. Vai tirar? Boa. Debaixo do pé dessa peixa. Vai tirar porque é a mel, acho, pessoal. É com tudo. Você ia cortar esse pé aqui? Ih, mas tira, larga um deles, o mais sujo. Quer andar o pessoal aí? É, tamo aqui, deixa eu tirar. Pessoal, o esquema é esse que a gente tá fazendo, roçando em volta aí, né? Das casinhas, dos lugares de acesso, até onde os bichos ficam mesmo pra correr da chuva, pra manter mais limpo, né? Aqui em volta do viveiro, tá precisando muito fazer essa faixa também, ó. Tô roçando aqui mais ou menos 10 metros de largura. Se fizer aqui, fica muito bom pra proteger os bichos. Porém, essas moitas aqui, ó, é onde as angolas tá ficando, com as angolinhas, né, nego? Casando com os fiotinhos. E tá dando muito gavião aqui. Nós vamos esperar mais uns dias pra poder roçar elas. A gente tá com uma tarefa agora de roçar, a próxima. É lá próxima onde que a gente acha, acredita que a cobra pegou os cachorros. Que era embaixo aí, pro lado do pé de coité. Depois do acontecido, nós praticamente não voltou lá mais, né, nego? É, nunca mais, não voltou lá. Aí, porque nós, durante a noite nós ouvimos. Durante a noite nós ouvimos os cachorros acuando. Alguma coisa lá, acuando é quando eles ficam parados num local só latindo. E a gente supõe que seja lá que foi onde a cobra pegou o tenente, mas o Max, que eles veio morrer, né? Então a próxima serviço meu vai ser limpar lá, em volta ali do paiol. É onde nós achamos mais sujeira até hoje, né, nego? Lá foi. E é onde nós achamos mais cobra. Só lá foi uma jararaca, uma cascavel. E uma jiboia.
A cascavel, inclusive, você achou ela de noite, né, Ney? Foi, foi. Quantas gonquetinhas? Oito? Acho que é oito. Oito é nove, não tem assim. Nove. Olha as angolas brigando. Não, tem muito tempo, né? Gravei as rimas de gonquetinha. Moça, elas brigando? Olha lá atrás, olha lá. Quem ganha? Ó. Essa não é mais boa no corrido. É, mas as corras. Aí uma. Quando essa é uma cansa e corre atrás da outra, é assim revezando. Nega, então dá tchau, pessoal. Tchau, gente. Daqui a pouco a Camila tá aí. Daqui a pouquinho. Nega, vai lá fazer o almoço agora. E eu vou continuar aqui, viu? E vocês seguem aí. Acompanha a nossa rotina do dia a dia aqui na roça. Obrigado, viu? Por mais uma vez você ter feito parte dessa manhã com a gente aí. Até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, Nega. Tchau.